Mano, é sempre assim. Quando eu vou começar a gravar, começa a chover. Sonic 2, o filme. Versão brasileira, erva de lixo. Ó, bando de otário lá embaixo. Uma alongadinha, vou comer o meu cuscuzinho e vamos embora. Sonic, eu sei que você quer ajudar, só que... Sai do meio, abestado! Você tá sendo burro demais. Não se preocupem, galera. Vai ficar tudo sob controle. Fica fingindo ser o Batman. Tu me respeita, viu? Mano, você ainda é uma criança. Deixa de ser burro. Sou hardcore. Vai por mim, rapaz. Esses bandos de abestado. Uma hora eles vão precisar do seu poder. Caraca, galera. Um furacão. Mas é o momento que escolhe você. Meu querido, eu não tô nem aí pra você não, viu? Cheguei nessa bagaça. Agora vocês vão ver. O homem macaco voltou! Eu voltei mais lindo do que nunca. Nhau! Mano, eu não aguentava mais ficar naquele planeta cogumelo. Então eu encontrei essa preda aqui que tem a fonte do poder máximo. Gente, que preda bonita. Eu sou mais bonito que ela. Aham, sei. Eu espero não ser tarde demais. Vamos atrás do retardado. Desculpa, mas quem é você mesmo? Eu sou o Edinaldo Pereira. Ok, vamos fazer o seguinte. O primeiro passo é que a gente tá lascado. E o segundo passo, eu não sei o que, é que eu tô fazendo aqui. Bicho burro. Se segura, besta! Eu vou morrer! Bum! Nossa, que otário, nem garrou em mim! A previsão do tempo para hoje é que eu espero que a gente saia vivo dessa. Eu vou fazer churrasco de você! Ai, mainha! Ó, que lugar bonito! Let it go, let it go! Sonic! Vai jogar míssil na tua mãe! Aceita! Você não vai pegar a minha skin do Free Fire! Parece que eu preciso da sua skin do Free Fire. Ai, gente, cadê minha educação? Pera aí, Sonic, eu te apresento o Douglas. Eu vou te quebrar na porrada. Sonic 2, o filme nos cinemas, em breve. O preço do ingresso vai custar o seu rim.